Hoje vamos desejar o bem, sem olhar a quem, acabar com a solidão, no ato de estender a mão. Peça tudo que você quiser, acredite na sua fé. Paz, saúde, vigor, sucesso, alegria, esperança, amor. Aproveite todas as sensações, sinta a chuva te molhar. E quando o sol chegar, deixa esquentar. Tenha dentro do seu coração pureza e verdade. O que você transmite, volta com intensidade. Quando não souber o que pedir, peça felicidade. Quando não souber o que doar, doe sua metade. E depois vai sentir a energia e satisfação de ver nascer um novo dia. Aproveite todas as sensações, sinta a chuva te molhar. E quando o sol chegar, deixa esquentar. Tenha dentro do seu coração pureza e verdade. Você transmite, volta com intensidade. Quando não souber o que pedir, peça felicidade. Quando não souber o que doar, doe sua metade. E depois vai sentir a energia, satisfação de ver nascer um novo dia. Tudo que você quiser, acredite na sua fé. Paz, saúde, vigor, sucesso, alegria, esperança, amor. Aproveite todas as sensações, sinta a chuva te molhar. E quando o sol chegar, deixa esquentar. Tenha dentro do seu coração pureza e verdade. O que você transmite, volta com intensidade. Quando não souber o que pedir, peça felicidade. Quando não souber o que doar, doe sua metade. E depois vai sentir a energia, satisfação de ver nascer um novo dia. Sinta a chuva te molhar. E quando o sol chegar, deixa esquentar. Tenha dentro do seu coração pureza e verdade. O que você transmite, volta com intensidade. Quando não souber o que pedir, peça felicidade. Quando não souber o que doar, doe sua metade. E depois vai sentir a energia, satisfação de ver nascer um novo dia. Peça felicidade. Bom dia, quinto ano. Bom dia. Sextou, quinto ano. Primeiro sextou de outubro. Ai, olha a coragem dela. Josela, como vocês estão? Muito bem. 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 Com sono. Amanhã é sábado, pode dormir até meio-dia. Eu deixo.
Tem a minha autorização para amanhã vocês dormirem até tarde. Agora, a autorização da mãe de vocês é já um problema de vocês e a mãe de vocês, não é meu, né, no caso? Ah, tia. Ah, tio, aí eu autorizei. Agora, se a mãe de vocês vai ficar tranquila com isso, aí cada um com seus problemas, né? Quem não me deixa dormir é a Nina. Quem é a Nina? É cachorrinha? Ai, a minha cachorra tem hora exata. Dá pra ela tem hora marcada, igual o galo, né? É igual o galo? Tem hora marcada. Só nasceu, o cachorro começa a latir. Aqui quem me acorda é o meu espírito. O cachorro tinha praticamente um despertador. O do vizinho é a hora que eu começo a aula. O dia de sábado dele nem late. Eu acho que ele pensa assim, ah, vou atrapalhar essa professora aqui, que eu tô fazendo nada. Acontecendo nada. Eu tô fazendo o cachorro aqui é um cavaleiro, mas agora cachorro, pelo amor de Deus. Ela pulou na janela aqui, que vira... Eu uma vez que me acordou pensando que tinha alguém jogando pedra no quintal. Que eu tava pulando na janela. Pois é. Então, assim, vamos começar? Olha, semana que vem nós temos a Semana da Criança. E aí a gente tem as coisinhas diferentes para fazer. Na segunda-feira é o que mesmo? Vocês lembram? Pijama. Pijama. Na segunda-feira todo mundo de pijama. Muito bem. Jeitinho acordar, gente. Pode vir descabelada, gente? Sem maquiagem? Não, aí sem não. Não? Vocês vão assustar não. Com a minha cara, assim, sem maquiagem? Eu sei que eu sou bonita. Eu quero viajar também de pijama, tá? Eu também de pijama? E eu vou pensar. Oxi, tia, como assim? Como assim, tia? Tá pensado já pra gente. Ah, tá pensado. Então tá. Eu vou arrumar um pijama bem bonitinho. Então, tia, segunda é dia do pijama, né? Segunda, pijama. Terça-feira, o personagem preferido. Quarta-feira é vestir que nem uma criancinha, um bebezinho. Quinta-feira, quinta-feira é o cabelo maluco. E sexta-feira é o adereço, chapéu e gravata. Beleza? Beleza. Eu vou ter que fazer... Eu não tenho um personagem preferido. Ariel. Ah, verdade, né? Vou vir de Ariel. O cabelo eu já tenho. Ah, verdade. Eu tenho. Personagem preferido, mas vai ser muito difícil arrumar a coisa dele. Eu vou vir normal, vou vir de... Vou vir de Ariel depois que ela criou perna, né? Ah! Eu vou vir de Ariel depois que ela cria pernas. Ela cria pernas e fica muda. O que vocês acham? Ia ser bom que a gente não ia ter aula, né? Fica muda, tia. Não tem tarefa, não tem bronca. Né? Não tem tarefa, não tem bronca. Depois dessa, vambora. Caderno de geografia, de história. Depois dessa que vocês querem que eu fique muda, até enfezei. Quero também mais conversar. Não. Ai, preciso. Caderno de história. É 8 horas. Caderno de história. Cabeçalho. Hoje são 2 de outubro. Cadê o resto do povo, gente? O povo tá achando que hoje é sábado? É, Igor, né? Marco Henrique, Lucas Fernando. Deixa eu ver quem mais. Hã? Falta 14. Caderno de história. 14 comigo, né? Vocês são 20, então tem 13. 14 comigo. Falta 7 pessoas. Nossa, tia. Olha, o povo sextou, tá achando que é feriado. Sextou. 3 meninas e... Ai, que isso? Todos os meninos. Ninguém veio pra aula hoje. Não. 3 meninas e todos os meninos.
Tia, qual é o título? Ah, eu já vou compartilhar aqui a tela. Movimento fora color, lógico que a imagem vocês não vão colocar, né? A imagem é só para mostrar aqui o movimento. Eu quero ver. Não, tira, tá muito texto. Hã? Eu sabia que vocês iam reclamar, pelo amor de Deus. Hoje é sexta, gente. De novo, já tá enjoando. Tira. Não, mas hoje acho que. Mas hoje tá só um pouquinho. Semana que vem volta ao normal, porque aí volta a ter caderno de português e matemática. Aí a gente faz caderno de português e matemática semana que vem. Eu tô tendo trauma. Todo dia texto? Todo dia texto. Sim. Vocês estão no quinto ano, bebês. Não adianta reclamar, bebês. Já pensaram, bebês, que o ano que vem vocês vão ter... uns 10 professores com uma aula de 40 minutos cada aula e tem que copiar o texto em 40 minutos e pronto, acabou? E outra, digo mais, os professores não ficam passando quadro não, fica dita. Credo que... Legal, né? Agora a senhora fala assim, mas na hora de despedir, a senhora derrete, que não ficou lá no sol. Ah, é nada, eu nem choro. Não. Ah, tá, fala mais um lado. Na escola, né? Vocês vão sentir minha falta, vocês vão ficar assim, nossa, tia Denise era tão legal. Ai, meu Deus. Deixava a gente fazer fora. É, a tia Denise deixava a gente conversar na aula online, no final da aula. No bate-papo. Vocês vão sentir saudades de mim. Eu sei que vão. Admito que eu realmente vou, porque ano que vem eu vou pro militar. Olha, gosto de militar. Tia, pula uma linha para as respostas. Para as questões? Você já copiou o texto? Uhum. Então, sim. Hã? Uai, gente, o texto tá lá no sistema. Quem quiser adiantar a tarefa, eu nunca falei que não pode. Que não pode é tipo... Eu também estou terminando. É, tipo assim, não pode é ficar, né? Eu nunca falei que não pode. Eu sempre falei, onde eu vou começar a mandar vocês copiarem as questões. Eu vou começar a colocar vocês para copiar as questões um dia anterior, para na aula a gente só responder. Não, tia, mas sexto ano, o professor não vai mandar isso fazer assim. Eu não sou professora do sexto ano, eu sou professora do quinto ano. Eu não quero saber. A senhora tá falando. Bora! Vambora. Vou silenciar vocês. Onde multa os alunos? O ano que vem eu vou ficar procurando. Onde é que eu vou silenciar aluno na aula presencial? Fica na boca. Vocês estão me deixando ansiosa. Vou estourar um plástico bolha aqui, ó. Vocês gostam de plástico bolha? Pera, deixa eu pôr bem pra cima. Adoro. E eu não faça isso comigo, tia. Senão eu vou na casa da senhora pegar esse plástico bolha. Olha pra mim dele. Estourar. Olha, bendito é o fruto. Bom dia. Fruto? Bendito é o fruto entre as mulheres. Bendito é o homem, né? Entre as mulheres. É, bendito o fruto entre as mulheres. Quer dizer que é o único homem entre todas nós. Gracinha. Aí fala, bendito o fruto entre as mulheres. Toma, procurar. Espera. Olha que delícia. Gente, olha aí. Olha aí. João. Escuta, ó. Ó. Escuta. Ai, não, tia, para. Nossa, tá ficando. Eu estou estressada. Com quem, tia? Vocês, ué. Quem que é o meu estresse?
Quem são meus estresses diários? É vocês. São a Yasmin. A Yasmin tá na casa do pai dela tem 2 dias. A gente, tia, mas a gente é um anjo, tia. O cachorro do vizinho da senhora, então. A gente nunca deu... Exatamente. Verdade, concordo. Concordo plenamente. Então, já copiaram o texto? Caderno de história. Não tem isso, tia. Peraí. Caderno de história, para quem entrou agora. Caderno de história, cabeçalho. Pode começar a copiar o texto. Vocês estão agitadas hoje, hein? Olha, agora não temos mais um bendito ao fruto. Temos 2. Foi embora. Olha, assim, não, foi embora não, chegou outro. Caderno de história para quem entrou agora. Eu já tô passando para as questões. Tia, é para subir essa palavra congelou? É, congelou. Não, né? Não, não vai sublinhar, não. Porque ela tá aqui desse jeito, porque aqui é. Eu acho que é por causa do espaço que deu aqui, sabe? Uhum. Do computador. E quantas linhas pula para B? Só uma linha, porque aqui a gente vai marcar X. Ah, é porque é... Ele quer ficar de letra minúscula. Movimento fora color. Sim. Eu vou tirar a imagem para poder subir. Aí, ó. Ficou melhor, né? Uhum. Até que idade que é a infância, hein, gente? Eu acho que até 12, porque quando dá 12 13 é adolescente, 12 é criança ainda. Ah, tá. Eu pensei que vocês iam falar que era até 10, e eu ia falar assim, ah, não precisa fazer nada do dia das crianças, não, porque vocês não são crianças mais. Não, acho que é até 13. Eu não faço ideia. Será que meu pai tia, a gente espera, tia. Aí quando dá os 12, fala que é até os 15. Isso é verdade. Tem uma música, eu não sei se vocês já ouviram, que fala assim, ó, é da Kelly Smith. É que a gente quer crescer, quando cresce quer voltar em mim. Sim. Porque o joelho ralado dói bem menos que um coração partido. Partido. Eu não quero ver a cantora, tá bom? Era bom. Canta bem, hein, tio? No show ao vivo. Né? Testou. Eu gosto muito dessa música. Minha mãe fala que é verdade. A gente fica querendo crescer, depois quando cresce quer voltar. Gente, é muita responsabilidade ser adulto. Adolescente, não adulto. Bora, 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 bora. Já chegaram nas questões. Calma aí, calma aí, calma aí. Tia, desce um pouco para eu poder ver a 2.
Gente, dê ideia aí de algum filme para a gente assistir que tenha na Netflix. Senhora. Mas eu tenho aí para a gente assistir. Vocês querem assistir filme semana que vem? Nova. Vocês querem assistir filme semana que vem? Sim. Só que vocês sabem que se a gente for assistir filme, as tarefas vão ficar todas para depois da aula, né? Sim. Bem, né? Filme, né? Aí a podia dar uma adiantada, né, tia? Mas a semana que vem tem aula de todas as matérias, né? Todos os dias. Então eu acho meio difícil adiantar, porque raramente quando tem todas as matérias dá para adiantar. Igual essa semana tá sendo só geografia, história e ciências e arte. E teve dia da gente não conseguir fazer tudo na aula. Quando tem português tem e matemática. Que ser de quantos minutos ou horas? No máximo, tem tipo uma hora e meia. Por quê? Porque eu começo a aula, aí demora um tempo para todo mundo entrar. Aí tem que dar os recados da semana. Eu achei dois de uma hora e meia, tia. Uma hora e 32. Qual? O primeiro é o Scooby-Doo 2. Mas esse não, o Scooby-Doo 2 tem na Netflix? Tem. Tô olhando na Netflix. Ah, não, Scooby-Doo não, já vi tudo. Tô olhando na Netflix. Ah, tá. Eu nunca assisti nem Scooby-Doo 1, nem Scooby-Doo 2. Eu assisti já tudo. E o se a gente for olhar filme que vocês já viram, que não viram, aí fica difícil, porque quase todo mundo já deve ter visto algum. Eu assisti Scooby-Doo, o filme. Nunca chorei tanto na minha vida. Não, eu não gosto de filme de terror. Eu não assisto filme de terror. Mas não é, já tá. Tia, eu não assisti Scooby-Doo, o filme. Nunca chorei tanto na minha vida. Vamos ver. O filme triste. Chora tanto? Eu não choro. Aonde fica o gênero no celular? O gênero é naqueles três tracinhos do lado. Ah, não, não é lá, não. Não. Vai ter sido mais nada. Em busca. Ah, não sei, tia. Eu sei no celular. Eu sei na televisão. Eu também, mas... No celular eu não tô sabendo, não. Como assim, gênero, tia, do filme? Tia, aperta em séries ou em filmes e aí vai aparecer do lado todos os gêneros. Ah, tá. Achei.
que tem que ser, quer ver? Comemorando o mês das crianças. Jurassic World. Adoro. Não, é série, isso. Não, é série, tem que ser filme. Eu gosto da série, já assisti a série duas vezes. É série. Amizade, aventura. Mas tem filme também, tia. Fantasia. Põe só em filmes que aparecem. Para toda uma família. A viagem, a viagem de Shimiro. Que? É viagem de Shimiro. É filme tipo de japonês, sabe? Ah, eu não gosto muito desse filme, eu acho que eu já assisti ele. Ah, não, eu só vi um legal em coreano. Do pônio também é legal, já assisti. Mas, é muito infantil pra vocês. Amigo Totoro, Sussurros do Coração. Meu Deus, eu nunca vi esse filme. O Castelo Animado é muito ruim. Gente, nunca assista. Castelo Animado? Então a gente não quer. Sim. A Origem dos Guardiões. Viagem ao Centro da Terra. Ah, Viagem ao Centro da Terra é bom. É com o... Como que é o nome daquele cara, gente? Esqueci o nome dele. É que eu vi esse ano. Aquele... Aquele Fortão. Eu assisti desse dia, o Thor. É, o que faz o Thor. É, o que faz o Thor. Agora e também o que faz a Maranha. Esqueci o nome dele. E também o menino que faz o Homem-Aranha. The Rock. Com The Rock, né? A Viagem ao Centro da Terra, não é? Com The Rock? Eu acho que é. Deixa eu ver. Viagem. É! Também é com o ator que faz o Homem-Aranha. Tia, Rei Leão. Viagem ao Centro da Terra. É o 2 que é. É o 2 que é com ele. O primeiro não é com ele, não. O 2 é... Primeiro com um homem que faz o Thor. Não, o primeiro é com aquele cara que faz... Esqueci, é o filme do... Da Maranhão. Uhum. Só a gente assistiu 2, tia. Mas aí, vocês não assistiram um ainda? Eu já fiz muito isso. Quando eu não sabia mexer com filme. Porque tem um... O 2 é de... O 2 é de é mais recente, só que, tipo, tem gente que nunca assistiu o primeiro. Nem eu. A Cabana, gente. A Cabana é lindo. Alguém perguntou aqui se eu já assisti A Cabana. Gente, A Cabana é um filme lindo. Nossa, muito bonito, mas não tem na Netflix. A minha mãe já tentou baixar no... Eu já li o livro. É muito bom. É muito bom, muito bom, muito bom. Excelente. Mulher Maravilha. Ai, pode que todo mundo gosta. Branca de Neve e o Caçador. Não. Branca de Neve. Animais Fantásticos e Onde Habitam. E persegue. Emoji Move é também é bom, só que eu já assisti. Qual filme? Emoji, peraí, deixa eu achar de novo. Emoji. Cadê? Emoji Movie. Emoji Movie. Ah, tá. É dos bichinhos, né? Uhum. É o bicho. É, os emojizinhos das carinhas do WhatsApp. O que será de nós? Ah, é uma das capas do nosso caderno. Ah, alguém falou aqui, ó. Qualquer um, menos o menino do pijama listrado. É muito bonito mesmo. Também choro. Choro horrores de assistir ele. Ah, já sei. Matilda. Não. Matilda. Pequeno Príncipe. Não. Não, pelo amor de Deus. Ai, sei. Vocês já terminaram de copiar o texto? Não, tia. Ai, então, tia. Não, estou indo para as questões.
Eu já tô no cinco falando filme. Só um minutinho, pessoa. Tá bom. Volte. Quem gostou? Gostou. Quem não gostou vai ter que me engolir. Quem gostou, gostou. Quem não gostou, fica sem gostar. Vai ter que me engolir. Que filme, tia? Eu não sei ainda que filme. Não escolhi ainda, não. Oxi! Ah, esse é bom, ó. É mesmo. Tem que dar filmes... É, como é? Educativos. Nosso Planeta. Não. Não. Não, é série. Não, é série. Graças a Deus. Professor Polvo. Professor Polvo. É de um cachorro. Como assim? Deixa eu olhar o nome aqui de novo. Turnê Mundial. Ô, tia, é pra marcar as que estão certas ou estão erradas? É que tá errada. Só tem uma errada. Vocês já assistiram Klaus? Klaus é aquele é de Natal. É, já vi. Já vi, mas assisti na escola. O Milagre da Cela 7 também é bom. Ótimo, lindo. É ótimo. Só que é legendado. Bola na rede, que parece ser legal. Uma confusão faz uma jovem que espera participar de uma expedição científica ter que passar um semestre jogando futebol. Vocês sabem por que, que eu tô querendo saber? É porque eu tenho que assistir antes pra saber se o conteúdo pode ser passado pra vocês. Então eu tenho que assistir no fim de semana, né? Bola na rede. Parece ser bom. Bola na rede é bom, tia. Vocês já viram? Missão Moedas. Eu não. Missão Moedas também não. Bola na rede, então. Hã? Bola na rede? Não. Vamos fazer uma votação, tia. Quem quer bola na rede? Tia, mas aí cada um quer um filme diferente. É, como verdade. É que ganha? É, vou deixar, eu vou escolher. Vamos passar a Peppa aqui. Ah, não. Quê? Não, não, tia. Eu amo segunda. Eu vou comer uma Peppa. Oi, eu vou comer um monte pra assistir no meu lugar. E eu sou a Peppa. Eu moro com meu irmãozinho George. Camila. Meu Deus do céu. É série, é desenho. Não tem um filme. Tia. Que isso, gente? Isso foi bom demais. Meu Deus. Peppa, Peppa. Anabelle, não assisto Anabelle. Nem eu. Cruz não credo. Assistem. Terminaram de copiar o texto? Sim. Terminaram de copiar o texto? Eu posso fazer leitura? Não. Posso fazer leitura? Posso fazer leitura? Não. Pode. Cinco minutos da primeira aula acabar. Ligou todos os microfones. Quinto ano. Quinto ano. Só eu agora. Faltam 5 minutos. Na próxima aula eu já vou começar fazendo a leitura do texto. Certo? Obrigada pela atenção. Eu ainda estou olhando aqui o filme. É porque eu vou ter que assistir antes de passar para vocês. Ah, Patrulha Canina. Não, tia, eu tô viciada em Patrulha Canina. O dia vê isso 24 horas por dia. Ô, tia, chega pra cima um pouco. Fala baixo. Calma. Sobe um pouco, já falou. Ô, tia, eu tô falando subir, não descer.
Alguém já ainda tá lá no começo do texto, Yasmin? Tá difícil, hein? Eu vou pôr vocês para copiar a tarefa antes da aula, porque vocês estão demorando demais. Tá no primeiro parágrafo até agora, já deu 8h40 quase. Cala a boca. Nossa, demorando demais da conta, né? Isso aqui não é primeiro ano que o menino demora a aula inteira para copiar uma tarefinha dessa mãezinha, não. Vamos acelerar, ó. Bota turbo nessa mão aí, ó. Tia, já terminei. Tia, eu já copiei o texto A1 e A2. Aí? Pode fazer a charge, tia? E agora pode começar. Dois... Quem já copiou, tia, pode fazer. Aqui, ó. Terminei todinho. Quero ver a charge hoje ainda. Tudo. Eu já terminei de criar todo. Esse aqui parece ser de terror. Mas parece ser bom. Qual, tia? História de suspense, tia. 12 Bumos, Monstros e Arrepios. É o mesmo que eu falei. Eu falei gostei. Terror ou suspense? Não, mas esse... Tia, o máximo de terror que a senhora pode colocar é Scooby-Doo. Não, é porque ele tá aqui como filme para toda a família. Então, ele deve ser um terror bem tranquilo, entendeu? Tipo assim, mais para adolescente. Tá bom? Porque a classificação dele é para 10 anos. Então, ele não deve ser muito assustador. Ele não deve ser muito assustador. E é que ninguém tem 9 anos. Então, vê qualquer coisa, coloca ele. E eu acho que ninguém assistiu, né? Não, não, nunca falo nisso. Então não assistam. Não assistam, porque senão chega no dia do filme, eu vou ter que silenciar o microfone. Tia, eu vejo o vídeo depois. Pra não ficar dando spoiler. Monstro S.A. E acaba logo com isso. Assisti 500 vezes. Então eu vou pôr ele na lista, vou assistir ele no fim de semana, tá? Eu volto em Scooby-Doo. E ele tá aqui como... Tia, fala um desse aí. Ó, ele tá aqui como... Não é terror gráfico, eu quero ele. Não, mas ele tá aqui como de comédia. Então ele deve ser terror muito grande, não. Tia, a letra B da 1 tá escrito... Eu não sei daqui do filme, não vou assistir. Vamos escutar a dúvida da colega? Obrigada. Fala, Bárbara. Pode falar, Bárbara. Na letra B da número 1, está escrito a despeito. É a despeito mesmo? Espera. Na letra B, a despeito, sim. Não, é a respeito, né? Eu volto em assistir Peppa Pig. Peppa Pig? Tá bom, vou anotar. Eu vou comer um monte nessa cadeira aqui pra assistir. Será que tem a Peppa na Netflix? Pera, deixa eu procurar. Tem Peppa na Netflix. Mas não é filme. Mas é. Olha, tem outro que vai lançar dia 9. A Maldição da Mansão Bill. A Maldição da Mansão Bill. Vai lançar dia 9. Bom. Dia 9 é que dia? Ah, não. Classificação 16. Não. Classificação 16. Não vou passar, não. Tia, eu vi o trailer desse filme. Tem um canal que eu vejo que passa todo o resumo do filme. Esse filme é muito bom. Pois é, mas a classificação é para 16 anos. Eu não posso passar para vocês. Não pode nem, eu tenho só 11. Aí depois a mãe liga lá na escola. É porque fulano não dormiu, porque a professora passou um filme de terror. Então, professora, não coloque filme de terror que eu não durmo mesmo. E é verdade. Eu durmo, mas eu durmo tem pesadelo. É?